Curiosamente, sem nenhuma explicação do porquê existem, hoje, espalhadas por vários continentes do globo, existem diversas esferas de pedra. Enquanto algumas delas contam com alguns centímetros, outras possuem vários metros de diâmetro. Além disso, por incrível que pareça, algumas chegam a pesar mais de 20 toneladas. Mesmo que muitas já tenham sido encontradas ao redor do globo, cientistas simplesmente não conseguem explicar como foram feitas ou por que motivo foram criadas. Quando se trata de esferas, tudo se converte em um enorme mistério. Se quiser saber um pouco mais sobre as descobertas desses objetos, fique ligado no vídeo de hoje. Mas antes de assistir, é importante que você se inscreva no Messenger do Megavídeo. Basta clicar no primeiro link da descrição. Ao fazer isso, você passa a receber nossos vídeos em primeira mão e ainda tem acesso a séries e sorteios exclusivos do canal. Há uns 16 séculos, os nativos do sudoeste da Costa Rica esculpiram várias esferas de pedra sólida. Algumas pequenas, com uns 10 centímetros de diâmetro, mas outras com até 2,4 metros. São tão perfeitamente feitas que cientistas e o público em geral se perguntam como foram feitas, com que objetivo? Esferas rochosas foram encontradas em vários outros países além da Costa Rica, como no Chile, Estados Unidos, México, Bósnia e outras localidades. Porém, as esferas graníticas da Costa Rica parecem ser exclusivas. Sua qualidade é extraordinária, pois algumas esferas são perfeitas e com superfícies lisas. Muitas vezes, são encontradas em grupos de 20 ou mais. Além disso, um fato interessante é que muitas são encontradas alinhadas em padrões geométricos como triângulos, retângulos e linhas retas. Esses alinhamentos frequentemente apontam para o norte magnético, algo que pesquisadores acreditam não se tratar de uma simples coincidência. Grande parte das descobertas das esferas foi feita no delta do rio Diquís, outras perto das cidades sulinas de Palmar Sur, Buenos Aires e Golfito, bem como na província de Canacaste, ao norte e no Vale Central. Muitos exemplares também foram encontrados perto do que parecem ter sido habitações, bem próximo de túmulos. Além disso, diversos artefatos também foram encontrados juntamente com as esferas e forneceram valiosas pistas sobre a datação das pedras redondas. Arqueólogos calculam que algumas dessas rochas misteriosas datam de 400 d.C. Porém, a maior parte teria surgido pouco depois, entre os anos 800 e 1200 d.C. A dúvida sobre essas esferas de pedra já existe há muito tempo, desde que os primeiros exemplares foram encontrados. Por isso, desde essa época, diversas pessoas têm tentado descobrir o que essas rochas perfeitamente esculpidas escondem em seu interior. Dessa forma, particularmente falando das esferas da Costa Rica, muitas foram propositalmente destruídas, explodidas por aqueles que esperavam encontrar algo em seu interior. Em anos passados, quando foram encontradas, existem diversas lendas sobre sua constituição. Muitos acreditavam, por exemplo, que minérios valiosos estivessem guardados dentro das esferas. Por esse motivo, muitas pessoas explodiram as rochas em busca de prata, ouro e outros possíveis recursos. Um dos maiores mistérios acerca dessas esferas tem relação à sua fabricação. Desde muito tempo, os cientistas se perguntam como foram feitas. Mesmo que muitos esforços tenham sido feitos, isso ainda é um mistério. Segundo o que alguns acreditam, é bem provável que tenha sido usado um processo mecânico para conseguir tamanha precisão. A julgar pelas muitas estátuas que existem em outros lugares, mas que foram construídas no mesmo período, sabemos que os povos que fizeram as esferas eram escultores muito hábeis. Além disso, tinham experiência em trabalhar com temperaturas elevadas, conforme comprovado pelos artefatos de ouro encontrados que datam do ano 800 d.C. Uma teoria é de que, para esculpir os orbes, usaram-se altas temperaturas seguidas de resfriamento, a fim de retirar as camadas externas de rocha. Para o acabamento, as esferas podem ter sido polidas com areia ou mesmo com couro de animais. Uma cientista explicou que as esferas maiores são obra de artesãos mais hábeis e são tão perfeitas que, quando o diâmetro foi medido com trena e plumo, não se detectaram imperfeições. Essa exatidão indica que povos nativos tinham habilidade matemática, conhecimento avançado de escultura em pedra e usavam ferramentas úteis. Porém,
visto que aparentemente não tinham língua escrita, não há registro sobre como faziam essas esferas. Com observação, pode-se notar que a maioria delas foi feita de rocha granítica. No entanto, o curioso é que a pedreira de granito mais próxima do local em que estavam as esferas fica nas montanhas, a cerca de 40 ou 50 quilômetros do delta de Diquis. Vale lembrar que, como dissemos antes, essas rochas pesavam dezenas de toneladas. Por isso, fica a pergunta na mente dos cientistas: como os escultores moveram essas pedras tão pesadas? Se as esferas fossem entalhadas na pedreira, os escultores teriam de controlar cuidadosamente a descida delas. Imagine o desafio de mover algo tão pesado por uma distância dessa sem os equipamentos modernos. Se o granito, porém, foi extraído e transportado antes de ser esculpido, o cubo de 2,7 metros necessário para fazer uma bola de 2,4 metros de diâmetro pesaria mais de 24 toneladas. Algumas esferas, diferentes das de granito, são feitas com um material chamado coquina, um material que se parece com um calcário e pode ser encontrado em praias, perto da foz do rio Diquis. Isso talvez indique que algumas pedras foram levadas de jangada a 50 quilômetros rio acima. A ideia é plausível, pois foram descobertas algumas esferas também na Ilha Canhô, que fica a uns 20 quilômetros da costa do Pacífico. O Museu Nacional da Costa Rica tem um catálogo de umas 130 esferas de pedra, mas muitas outras não estão catalogadas. Tem sido difícil contar essas esferas antigas, porque muitas foram removidas do lugar original e colocadas como ornamentos em propriedades particulares, como jardins e igrejas. Sem dúvida, muitas ainda não foram descobertas. Algumas estão enterradas e outras escondidas na mata fechada. O fato é que ninguém sabe explicar com certeza o objetivo original dessas esferas. Talvez fosse um sinal de posição ou importância de chefes tribais ou de aldeias. É também possível que fossem símbolos religiosos ou cerimoniais. Futuros estudos arqueológicos talvez revelem o mistério das esferas de pedra da Costa Rica. Uma notícia que há alguns anos mexeu com o cenário científico tem relação direta com as esferas da Costa Rica. Na época, uma enorme esfera de pedra encontrada em uma floresta da Bósnia-Herzegovina intrigou e dividiu especialistas do mundo inteiro. Em entrevista ao jornal britânico The Independent, o arqueólogo bósnio Semiros Maganić, responsável pela descoberta junto com sua equipe, advogou que a formação rochosa é a mais antiga feita à mão por humanos. Descoberta em uma floresta próxima à cidade da Bósnia de Zavidovice, a bola de pedra mede 1,5 metros de raio e em sua composição tem uma quantidade extremamente alta de ferro. De acordo com os Managić, a região era repleta de esferas no passado, mas muitas teriam sido destruídas na década de 70 por culpa de boatos de que havia ouro escondido dentro delas, assim como no caso das esferas da Costa Rica. Osmanagić, que também é conhecido como Indiana Jones da Bósnia, explicou que o objeto pode acabar sendo a maior bola de pedra de todo o planeta. E realmente, como podemos ver, essa esfera se destaca por seu enorme tamanho, mesmo que seja comparada com aquelas da Costa Rica, Estados Unidos, Chile e em diversos outros países. Ou seja, com todas as bolas de pedra espalhadas pelo planeta. Osmanagić disse ainda que acredita que a esfera gigante foi construída pelos humanos e que poderia provar a existência de uma civilização antiga e avançada num passado distante. Segundo o pesquisador, essa pode ser uma prova concreta de que o sul da Europa, principalmente a região dos Balcãs, tendo a Bósnia em particular, tem uma importância singular no entendimento do mundo antigo. Afinal, esse tema, civilizações antigas, ainda é um enorme mistério para a ciência atual. Além disso, o arqueólogo Dr. Osmanagić também concorda que essa antiga civilização, que abrigou o sul da Europa, possuía alta tecnologia, talvez ainda mais avançada do que essa que dispomos hoje. Esses povos comprovam, por meio das bolas de pedra, que acreditavam no poder das formas geométricas, visto que a esfera é uma das formas mais poderosas, juntamente com formas piramidais e cônicas. A grande esfera, que como falamos possui 1,5 metros de raio, também é muito pesada. Tem mais de 30 toneladas. Não se sabe a data de sua origem, mas aparentemente já estava enterrada há séculos na aldeia de Podubravlj, onde foi encontrada pelo grupo de arqueólogos liderados por Semiros Maganić.
Embora, como já dissemos, mais esferas desse tipo tenham sido descobertas no México e Costa Rica, nunca se tinha visto algo tão espetacular como isso antes. Agora, cientistas continuarão realizando escavações na área com o objetivo de que mais objetos como esses sejam encontrados. Por esse motivo, é importante que você se inscreva no Megavídeo e ative o sininho de notificação, pois assim que novidades forem publicadas, estaremos aqui para transmiti-las em primeira mão.